E aí, LP, se liga. Já tô ligando faz uns 3 dias, não me atende. É sempre isso, toca, toca, toca e vai pra caixa postal. Sua chamada está sendo encaminhada pra caixa postal. Agora vai escutar um bolante. Posso saber por que te ligo e não me atende? Mando mensagem, visualize e não responde. Cê tá por onde? Quer que eu te encontre pra gente conversar? Tô te sentindo tão distante faz uns dias. Logo você que não dispensa um rolê. Até falei com a Marcinha, aquela tua amiga, mas ela também não tem falado com você. Sinto falta de quando você ligava pra contar os seus dias, mas do nada você some e desaparece sem dó. Me joga um balde de água fria. Quando aparecer, liga aí pra dizer o que eu fiz. Mas aí não se assuste se eu não estiver aqui. É só dizer que não estava mais afim. Tudo certo, de boa. Quando aparecer, liga aí pra dizer o que eu fiz. Mas aí não se assuste se eu não estiver aqui. É só dizer que não estava mais afim. Tudo certo, de boa. É o DJ LP. Não grita. Posso saber por que te ligo e não me atende? Mando mensagem, visualize e não responde. Cê tá por onde? Quer que eu te encontre pra gente conversar? Sentindo tão distante faz uns dias. Logo você que não dispensa um rolê. Até falei com a Marcinha, aquela tua amiga, mas ela também não tem falado com você. Sinto falta de quando você ligava pra contar os seus dias, mas do nada você só me desaparece sem dó. Me joga um balde de água fria. Sinto falta de quando você ligava pra contar os seus dias, mas do nada você só me desaparece sem dó. Me joga um balde de água fria. Quando aparecer, liga aí pra dizer o que eu fiz. Mas aí não se assuste se eu não estiver aqui. É só dizer que não estava mais afim. Tudo certo, de boa. Quando aparecer, liga aí pra dizer o que eu fiz. Mas aí não se assuste se eu não estiver aqui. É só dizer que não estava mais afim. Tudo certo, de boa. Estúdio MKZ.